Notas nelas um bocado. Esquece, se não for a direita, esquece. Vê lá se vives que vem igual ao mercado. Thank you.
Então, mesmo à frente da cabine do caminhão está uma coisa da Coca-Cola. Não, isso é super bom que está, está ao lado. Mas era à frente da cabine mesmo. À frente da cabine. Oliveira, não. O Oliveira. Ixi. Não dá dois. Yeah.
todos. Olha aquilo, viste? Os pais deles não devem estar a ver isto. Ou estão? Aquilo também, olha aí. Outra vez, duas vezes. Aquilo só tem osso, aquilo. Já vai aqui o gajo, já passou uns contos. Aqui já os perdeu, olha aí. Ai, que já os perde. Ai, mãe. Preparado para a chuva? Ó, oh, Carlos, preparado para a chuva, não? Ó, oh, é um banquinho. Para a chuva e tal, olha. Oh!
Tempos continuam final para o piloto da Taça do Mundo Pia de base. Maurício Gadazin, são 4 minutos e 45 segundos. Algum hino? E 16
atrás para estas portas. Logo ali, fogo! Carlos é além, Carlos! Olha lá, peraí, olha agora! Não pode passar aqui. O gajo vem para lá. Que ele apanhou medo ali na curva. Ah, é uma bomba!
Thank you.
pesar roupa. Ganda curva, velho. E aquela agora, agora, velho. Ela vem brava.